tinha arma e droga. As 7 barras de maconha, balanças de precisão, facas, produtos para embalar a droga, uma arma calibre 380 e munição foram apreendidos durante a operação na zona oeste da capital. Foi com a ajuda de uma denúncia anônima que a polícia chegou até a casa dos suspeitos. A droga estava escondida dentro de um carro que estava na garagem da residência. A dona do veículo é uma mulher de 46 anos. Ela foi presa em flagrante, mas o verdadeiro dono da droga, segundo a polícia, é o filho dela, que ainda não foi encontrado. Larissa Pimenta, para o Jornal da Alterosa. O Departamento Estadual...